E aí, pessoal, boa tarde, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Comigo tá tudo bem, graças a Deus. Hoje fui na cidade, lá em Bom Conselho, fui no dentista, né? Fez uma limpeza nos dentes eu esqueci como é o nome do negócio que tem que tirar, que ele disse, antes de fazer a cirurgia. E a cirurgia ficou marcada para sexta-feira de 11 horas, em Bom Conselho, lá, dentista. É a fresectomia, ou fenectomia, na língua, para descolar, né? É colada e não sai do céu da boca, né? Apareça aí, rapaz. Já é. E hoje eu tinha marcado com o Danilo também, pessoal. Danilo do Peixe aqui, ó. A gente botou topada pra gente vir fazer um steak que eu ganhei do seu Clarice, que tá logo ali, ó. Um steak, pessoal, pra você que não sabe, é essa pilastra que aqui eu fiz de tijolo e de concreto, mas na Japosa eu fiz de madeira. E essa outra também eu ganhei lá, tava solta aqui no terreno dele, jogada no caso. Tava sem serventia ontem, ele chegou aqui. Aí eu perguntei, seu Clarício, por quanto o senhor me vende? Ele disse, não, pegue lá, rapaz, oxe, que é isso, não sei o quê. Aí eu chamei Danilo hoje no motosserra aqui. Cadê o motosserrinho? Ali, ó. Pequenininho, para utilizar. Lembrando, pessoal, era uma madeira que estava no chão, viu? A jaqueira estava seca, ia desprezada, ia apodrecer para lá. Ia demorar muito, né, Danilo? Tinha morrido. Faz tempo, eu não sei nem como foi que essa madeira apareceu ali. Para falar a verdade, que só tinha um tronco de pé de jaca aqui no outro, mas faz muito tempo. Mas como jaqueira rende muito, esse aí é só miolo, né? Miolo, é. Aí eu chamei ele para vir agitar no motosserra. Eu vou girar a câmera para mostrar para vocês. Beleza? Hoje, pessoal, também é a noite da fogueira, ó. Fiz uma fogueirinha hoje. Uns colegas meus para aqui para casa. Ezequiel. Você vem também, Danilo? Vem, se Deus quiser. Pronto. O Ezequiel que tá morando no Rio Grande do Sul, Paraná, quer dizer, Paraná. Aí ele vem para cá e pediu para fazer uma fogueira, passar uns milho, tem milho lá na horta. Aí a gente vai fazer uma fogueira e ficar brincando aí mais tarde. Beleza? E aqui tá o esteio, ó. O vídeo tá todinho lá no canal do Danilo, ele fazendo aí, ajeitando. Isso. Né, Danilo? É. Esse esteio, pessoal, eu vou utilizar ele lá na ponta do coladinho ao poço de peixe. Porque uma novidade para vocês, eu não contei ainda, mas como é que se fala? O refeitório da pousada agora vai ser feito nesse canto aqui, ó. Tá vendo? Vai puxar esse alpendre até a beira do açude, a beira do poço, no caso aqui açude. E vir outro lá daquele pé de bananeira até ali, arrodeando o açude. O açude não, o poço. Onde será feito o refeitório da pousada. Para o pessoal não ficar precisando sair daqui lá pro outro lado. Não ficou melhor? Ficou muito melhor. Ficou, porque daqui já a cozinha aqui vai ser a minha cozinha utilizada mesmo. Qual é que a gente faz uma parte daqui, né? Daqui para ali, até chegar na rampa. Ou aqui mesmo, uma escadinha, Danilo, né? Subindo aqui e já chega lá. Do que o pessoal sair aqui dos quartos para rodear para lá. Lembrando, pessoal, que eu quero inaugurar em setembro, se Deus quiser, a pousada aí. Se Deus quiser, eu quero inaugurar em setembro. Falta só o forro PVC e a cerâmica, que já tá tudo certo. Mas tô esperando meu tio terminar lá na casa da Rosinha para vir para cá. A casa da Rosinha, que nem disse, Lene, parece a igreja do Horto, que nunca teve fim. Mas se Deus quiser, ela termina a casa dela logo, logo. E aqui, pessoal, ficou show demais, ó. Isso aqui é só miolo. Só miolo todo. Isso aqui rende quantos anos, assim, ainda na média? Maria. Olha que nem o outro, rende até se acabar, né? Mas isso aqui é para filhos e netos. Pra filhos e netos. Nem diz o ditado, né? Aqui a gente cortou aqui só para tirar a parte mais estragada, mas o miolo ficou todinho aqui, ó. Muciço mesmo, né? Então tá só o ouro. Vou dar só uma limpadinha aqui. Depois quebrar um milhozinho ali pra marchar essa na beira da fogueira. Não é isso aí, Danilo? E após, milhozinho assado, hein? Ixi, é bom demais. O meu ainda tem uma boa parte verdinha. A lenha tá meio verde, mas eu tenho lenha seca ali, botando aqui por baixo pega. Foi igual aquele dia lá na casa de Romero. Molhada, né? É. Mas ela pega. Pega sim, se Deus quiser. Não, Duque? Você vai comer o milhozinho também hoje? Ah, abanou que sim. Ó, pessoal. Vamos tirar o grude aqui, né, Duque? Esse pano de prato você que azul, não foi?
Ó, pessoal, varrer aqui agora. Aqui na entrada do terreno, né? Ô, Danilo, essa raspa aqui de jaqueira é bom botar na orquídea, né? É, sabe isso? Esse pó, né? Botar este ali atrás. Bota este ali atrás. Sim. Ó, pessoal, isso aqui eu já vou usar para colocar na orquídea. Isso aqui é serragem. Acho que um pouquinho de terra, mais besteira. Vai lá. Ih, é pesado. É um pouco pesado. Aquela hora eu vinha uma chancelinha trazendo na frente, não me sentia não. Coloquei lá atrás lá de casa. Lá atrás de casa. Não, tá, vai lá. Vai, tá. Pesado mesmo. Cuidado no tripé ali. Tá, ok. Era pesado, viu, pessoal? Então quando eu terminar ali e vou colocar aqui depois na orquídea, eu volto com vocês, beleza? Pessoal, deu bastante cascalho de madeira, ó. E eu vou colocar aqui. Aqui já tinha colocado casca, que foi eu e o Voinha que fez faz muito tempo já essa orquídea. Agora eu vou colocar para cobrir, né? E era de jaqueira também a casca. Lembrando, essa orquídea aqui é um tipo e essa aqui é outra, conhecida como orquídea de café. Eu tirei essas mudinhas, mas não encontrei as caqueirinhas ainda de coco dela. Aí por isso eu deixei ela aqui junto com essa outra, enquanto não acho as caqueirinhas pequenininhas. Eu vou tentar fazer também umas de cipó, que eu vi. Se eu conseguir, eu mostro pra vocês. Quero enfeitar a frente da pousada todinha assim, toda diferenciada, né? Ó, já deu certo aí. Falta só um pouquinho aqui no meio, para essas outras pegarem também. Isso aqui é muito bonitinho, pessoal. Solta uma florzinha amarela, um cachinho bem bonitinho. E elas estão bem vivinhas, ó, bem pegadinhas. E esse restante aqui, vou colocar numa sacola, para quando eu for fazer isso com elas, beleza? Ó, pessoal, tô aqui agora. Colher o milhozinho, né? Mantendo aquele mesmo segredo, ó. Puxando o cabelo da espiga, saindo, tá vendo? Essa aqui tá nova, tá nova. Tá boa. Já pega até isso. Isso aqui não presta não, ó. Isso aqui presta. Depois eu junto. As outras. Essa aqui já deve estar seca. Essa milho roxo deve estar boa ainda. São poucos, só são umas 3 ou 4 pessoas que vão vir. Aí eu vou tirar pouco. Deixa eu ver essa. Ó, boa também, pessoal. Uma, 2, 3, 4. Tem umas 10. Essa aqui já deve estar seca. Essa vermelha deve estar boa ainda.
pequenininha, mas as pequenininhas são bem docinhas, pessoal. Tem uma vermelha que virou aqui, ó. Vamos. Com certeza deve estar boa também. Aqui tem, deixa eu ver se está boa. Tá boa também. Perdeu menorzinha porque não pegou adubo, né, pessoal? Quebrou. Essa roxa aqui. Essa roxa tá ótima. Aí, ó. Final de tarde aqui no sítio. Bichinho de banana quase ficando de vez. Colhendo um milhozinho. Você lembra que eu limpei o sítio naquele dia, pessoal? Tá bom limpar já. Acho que amanhã ou depois eu já limpo aqui. Deixar tudo limpinho. Eu botei as galinhas, mas as galinhas não estão dando conta não. Bom limpar já. E aí, pessoal? Olha o chapéu aqui de novo. Fazia tempo que eu usava chapéu, né? Comprei esse hoje lá na cidade. Combinou comigo. Digam aí. Tá sentindo falta do chapéu, viu? Fogueirinha feita aqui, né? Vamos esperar só os convidados chegar. Quer dizer, não é nem convidado. É só quem combinou mesmo de vir, né? Danilo. Esse aqui é o Igor. Até o momento. Alan ficou de vir, mas não sei se vem. Mas se vier, vai ser bem-vindo, né? Então daqui a pouco a gente toca fogo na fogueira. A fogueira tá ali esperando. Esperar alguém chegar pra filmar eu tacando fogo, né? E é isso aí, beleza? O milho tá aqui, ó. Balde de milho aqui. E é isso aí, pessoal. Pouca gente só em casa, sossegadinho no sítio. Hoje, para nós nordestinos, é comemorar também o dia de Padre Cícero, né? Padre Cícero Romão, se eu não me engano, lá do Rio Grande do Norte, né? Muita gente faz romaria aqui de Rainha Isabel para lá, todo mês de janeiro. Eu nunca fui, mas eu tenho muita vontade de ir. Se tudo der certo, ano que vem, eu vou e filmo para vocês, beleza? Então é isso aí, vou acordar o pessoal chegar, vai pegar fogo na fogueira e começar a nossa brincadeira. Então, até já, né? Até daqui a pouco. Pessoal, o primeiro convidado chegou aí, ó. Tô por aqui, cheguei, gente. Danilo. E Danilo chegou lembrando, pessoal, que hoje é o dia do amigo, né? É, isso mesmo. Poxa, eu tava esquecido, ó. Só lembrei de Padre Cícero. Mas estamos juntos também, amigão. E agora vamos tocar fogo na fogueira. Vamos sim. Né? Pra dar um abraço quando os outros chegar com a carne. Carne não, que não tem carne de hoje aqui no Mata Bicho, né? Eu mandei trazer toscana e calabresa, uma bistequinha pra açaí. Já vamos tocar fogo. Vou pegar ali umas madeirinhas pra gente tacar fogo logo. E aí, pessoal, vamos tacar fogo na fogueira agora. Botei um jornalzinho aqui melado de óleo. Vamos ver se vai pra frente, né? Vou colocar uma madeirinha mais fina, né, Danilo? É. Ela vai pegando devagarzinho, né? É sim. Não é muito fina não, mas tá bem sequinha, acho que ela pega também. Eita. Dá o celular agora. Ó, pessoal. Agora acho que vai pra frente, vai, Danilo? Ah, vai agora. É aquecer essa linha de baixo, né? Esse tronco grosso aí. Na hora que aquecer, que pega aí, pronto. Aí não apaga mais não. Isso aí, pessoal. Quando os outros chegar, eu filmo pra vocês, pessoal. As peças boas. Nunca apareceram não aqui no canal, acho eles não. Mas são amigos de muita data. De muito tempo já. Desde tempo de escola. Pessoal, chegou aqui, ó, o outro convidado. Tu mora no Paraná, né? Londrina. Londrina, Paraná. É amostrada ainda pra dizer que é Londrina, ó. Lógico. E Igor tá ali, ó. Não queria aparecer não, pessoal. Mas aqui tá, o fogo pegando. Valeu, amarelo. Agora vamos assar milho e brincar, né, pessoal? Então é isso aí, beleza? Pouca gente, só nós aqui entre os amigos aqui em casa. E é isso aí. Então, pessoal, o vídeo de hoje foi esse. Não tem só meu todo chapéu, que tá em clima de fogueira, né?
Se você gostou, deixa seu joinha, se inscreve no canal, compartilha esse vídeo. Brincadeira sadia aqui entre amigos. 4 pessoas, né? 4 pessoas. Alan disse que vinha, mas não sei se... Puxa, ficou escuro de tudo agora de vez. Não sei se vem, mas é isso aí. A fogueira tá ali pegando de pouquinho. Vamos assar milho agora. E é isso aí. Valeu, fiquem todos com Deus. E até amanhã, se Deus quiser. E feliz dia do amigo pra todos aí, velho. Feliz dia do amigo pra vocês, que é os nossos amigos aí de longe, né? Que todo dia tá acompanhando a gente, isso? conhece a gente e tudo. E a gente não conhece, mas daqui uns dias, ó. Tá pronto aí, viu? Pra inaugurar. Em setembro. Aguardem.